Deus não. Receba o nome de Deus aplaudindo Jesus. Boa noite, igreja. Paz esteja com todos. Amém. Glória a Deus. Prazer mais uma vez estar ministrando a palavra do Senhor e agradecendo a oportunidade. Amém? Nesta noite, amados, o Senhor me deu uma palavra que, a princípio, os irmãos podem até achar que é uma palavra meia difícil, meia dura, mas ao decorrer da palestra, os irmãos vão entender aquilo que Deus quer falar conosco. Amém? Eu até tentei ministrar outra palavra, amados. Até tentei buscar, até tentei pesquisar, mas Deus não permitiu. Deus falou, é essa palavra que você vai levar na minha igreja nesta noite. Então nós temos juízo, obedecemos a Ele, né? Amém? Então eu gostaria de convidar os irmãos a abrirem suas Bíblias no livro de Ezequiel, o profeta das visões, no capítulo 9 de Ezequiel. Ezequiel, capítulo 9. Todos acharam? Amém. Ezequiel capítulo 9, é o versículo do 4 ao 6. Versículo 4 ao 6 que diz: E disse-lhe o Senhor: Passa pelo meio da cidade, pelo meio de Jerusalém, e marca com um sinal as testas dos homens que suspiram e que gemem por causa de todas as abominações que se cometem no meio dela. E aos outros disse: Ouvindo eu, passai pela cidade após ele e feri. Não poupe o vosso olho, nem vos compadeçais, ou não tenha compaixão. Isso é o Senhor falando. Matai os velhos e jovens e virgens e meninos e mulheres até a exterminá-los. Mas a todos os homens que tiveram sinal, não vos chegueis. E começai pelo meu santuário. E começaram pelos homens mais velhos que estavam diante da casa. Vamos falar com Deus? Pai Todo-Poderoso, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós chegamos à Tua presença, Senhor. Agradecemos, Senhor, por esse bom dia de vida que o Senhor nos proporcionou, por privilégio, Pai, estarmos aqui na Tua presença, aprendendo de Ti, Senhor. Pai, unge a Tua igreja nesse momento, para que entenda, Senhor, aquilo que Tu quer falar. Unge-lhe, Senhor, para que eu seja um instrumento nas Tuas mãos, Pai. Para que eu possa falar, Pai, aquilo que Tu queres que eu fale, Senhor. Que não venha nada da minha boca, Pai, mas que venha do Teu Santo Espírito, Pai querido. Da Tua vontade. E assim nós agradecemos, em nome de Jesus Cristo. Amém? Bem, uma palavra, amados. Ela aparentemente, onde Deus está falando, Ele faz essa revelação aqui, é o profeta Ezequiel. O profeta Ezequiel estava exilado em Babilônia nessa época. E ele teve essa visão. Na realidade, ele não teve uma visão. Ele foi arrebatado em espírito até o templo de Jerusalém. E chegando nesse templo, amado, ele viu coisas abomináveis que aquela população estava fazendo diante de Deus. O capítulo 8 do livro de Ezequiel
se os irmãos tiverem a oportunidade de depois dar uma lida assim, sabe, mais profunda, os irmãos vão ter a oportunidade de ver as barbaridades, as abominações que aquele povo que tinha um pacto com Deus, eles estavam fazendo na presença de Deus, dentro do templo. Não era fora na cidade, havia idolatria, mas dentro do templo. O profeta, ele foi arrebatado, amados, até o templo, até o santuário de Deus. Foi algo assim, amados, que chocou. Ali, aquele povo, eles estavam adorando a ídolos que causavam ciúmes no próprio Deus. Toda espécie de rastejantes, aqueles bichos répteis, que eram impuros diante da presença de Deus, eles estavam adorando, escondidos no templo. E o que eles pensavam? Deus não está se incomodando, Deus não está vendo, Deus nos abandonou. Era dessa forma que aquele povo estava adorando a Deus, fingindo adorar a Deus dentro do próprio santuário. E mais para frente nós vemos que Deus manda anjos com armas e um homem cheio de vestido de linho, com um tinteiro na mão, e a mulher da ordem, marca com um sinal aqueles que gemem, aqueles que estão sentindo, aqueles que ainda me adoram, aqueles que são remanescentes e que são fiéis a mim, marca com um sinal, e a todos os outros, matai, a tanto a velhos, como crianças, como jovens, tudo mais. Até animais, nada podia sobrar. Será que Deus estava sendo muito duro? Olha o que esse povo estava fazendo diante da presença de Deus, na sua casa, no seu templo. Oh, amados, será que Deus quer falar algo conosco nesta noite? Nós precisamos dar toda a nossa adoração ao Deus Todo-Poderoso. A nossa adoração é a Ele, somente a Ele. Deus não divide a sua glória com ninguém. Ele é um Deus ciumento, a Bíblia diz isso. Ele não aceita dividir a sua adoração. Aleluias. Mas nós aprendemos algo disso. Que Deus, Ele quer falar conosco. Deus exige devoção exclusiva, adoração exclusiva. Nós precisamos ver a maneira que estamos adorando a Deus. Nós precisamos respeitar o seu santuário. Aleluia. Precisamos adorar a Deus. Mas isso só não mostra que Deus quer a adoração. Ele mostra que não esquece aqueles que estão fiéis a Ele. Ele sempre dá um sinal, Ele sempre faz uma marca naqueles que são fiéis a Ele. Glória a Deus. Verdade. E
pois a nossa ministração, amados, é falar sobre marcas, marcas que o homem carrega. A primeira marca que nós carregamos é a marca do pecado. O pecado. Nós carregamos essa marca desde a queda do primeiro homem. E a humanidade vem carregando a marca do pecado. O pecado, a marca do pecado é uma realidade. A marca do pecado é uma marca real na alma do homem. A marca do pecado é real. A marca do pecado é como uma mancha numa roupa branca. A marca do pecado, amados, é faz uma barreira entre Deus, entre o homem e Deus. A marca do pecado é aquilo que afasta da presença de Deus. A marca do pecado não deixa você se aproximar de Deus. Aleluia. O apóstolo Paulo, amados, um homem, um grande homem de Deus, mas era um homem que carregava a marca do pecado. Ele sentiu por algum instante, algum momento, a marca do pecado. Ele diz no capítulo 7 do livro de Romanos: porque não faço o bem que eu quero, mas o mal que não quero, esse é que faço. Ó miserável homem que sou! Ó miserável homem que sou! Quem me livrará do corpo dessa morte? Diz o apóstolo Paulo. Quem me livrará do corpo dessa morte? O que te livrará do corpo dessa morte? O que te livrará da marca do pecado? É a marca do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. É a marca do Cordeiro. A marca do Cordeiro de Deus. Aleluia. Aleluia! Glória a Deus! Marca do Senhor! Aleluia! No livro de Apocalipse, capítulo 22, versículos 3 e 4, amados, eu gostaria de ler com os irmãos. Diz assim: e ali nunca mais haverá maldição contra alguém, e nela estará o trono de Deus e do Cordeiro, e os seus servos o servirão, e verão o seu rosto, e na sua testa estará o seu nome. Glória a Deus! Aleluias! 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 Aleluia! Essa marca do Cordeiro, amados, não é uma marca literal, não é uma marca literal, uma escrita, não, é um nome, é a memória eterna do Cordeiro, lembrando do homem fiel, aquele que foi fiel diante da presença dele. Essa é a marca do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Aleluia! Essa marca do Cordeiro, amados, ela dissolve a marca do pecado. A marca do Cordeiro elimina a marca do pecado. A marca do Cordeiro santifica a alma do homem. A marca do Cordeiro rege a alma do homem. A minha alma, ela já tem
afirmo mais uma vez que Deus, quando quer livrar os seus, ele sempre dá um sinal ou uma marca. No livro do Reis, aquele diz assim, no capítulo 12: e aquele sangue vos será por sinal nas casas em que estiveres vendo. Eu, o sangue, passarei por cima de vós, e não haverá entre vós praga de mortandade. Aleluia! Deus fiel! O que, que Deus está nos dizendo nesta noite? Que quando nós temos a marca do Cordeiro de Deus, que nós, quando temos esta marca, não há mais, amado, maldição. Não há mais condenação. A marca do Cordeiro já nos justificou. Aleluia! Quando você tem a marca do Cordeiro de Deus, o diabo às vezes tenta te oprimir. Às vezes o diabo vem para tentar ser senhor da sua vida. Mas quando ele chega perto de você e vê que você tem a marca do Cordeiro de Deus, ele tem que bater em retirada. Aleluia! Porque você tem um dono. Você tem dono. Você tem dono. O Cordeiro de Deus. Aleluia! Você tem dono. Aleluia! Aleluia! Maravilhoso, Senhor. Aleluia, aleluia. Aleluia. Nós estamos vivendo, amados. Nós estamos vivendo numa época em que as pessoas não estão levando mais o Evangelho a sério. Nós estamos vivendo naquela época que as pessoas não têm o menor respeito dentro do próprio santuário de Deus. O Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo, aquele que deu a vida em nosso benefício, ele está aqui no nosso meio. Ele está aqui no nosso meio. Ele está aqui. E muitas vezes nós não sentimos a presença do Cordeiro de Deus, aquele que é o nosso Salvador, o Senhor Jesus Cristo. Mas ele está passeando entre a igreja e olhando os corações, fazendo e sentindo aquilo que você tem na sua mente e no seu coração. Aquilo que você está pensando nesse exato momento, ele está olhando, está sentindo aquilo que você está esperando. O que você está esperando? O que nós estamos esperando para dizer, Cordeiro de Deus, eu te amo? Cordeiro de Deus, eu quero sentir a tua presença. Muitas vezes nós ficamos calados, nós ficamos retidos, nós não conseguimos falar, nós não conseguimos expressar aquilo que nós sentimos, aquilo que nós temos dentro do nosso coração. Mas eu quero te dizer algo nesta noite, meu querido. O nosso Senhor Jesus Cristo, ele fica esperando uma palavra sua. Aleluia. Ele fica esperando um abrir da sua boca para dizer: glória a ti, Senhor. Eu te amo, Deus. Fala palavras lindas a ele. Glória a Deus.
Cristo nesta noite, amado, eu te chamo. Eu clamo a Ele para que cada um aqui possa sentir a presença do Cordeiro de Deus. Sabe por quê? Porque Ele está aqui para marcar aqueles que não estão com a marca dele. Se você não tem a marca do Cordeiro, se você não tem a marca do Cordeiro, você vai receber outra marca. Por isso, nesta noite, irmãos, eu te convido, abre teu coração, abre a tua mente, deixa teu orgulho de lado, porque a tua vida é muito curtinha, a tua vida é um sopro. Aleluia! A nossa vida é um sopro. E só Ele, o Cordeiro de Deus, é só Ele que vai poder te livrar do fogo do inferno. É só Ele que quer dar te vida eterna. É o Cordeiro de Deus. É Ele. E Ele fica passeando na igreja. Ele passeia na igreja olhando. Oh, filho, cadê a tua adoração? Eu estou aqui, eu estou aqui. Uma palavra linda a Ele. Precisamos estar atentos, porque a nossa salvação,
a salvação dos nossos filhos, a salvação dos nossos cônjuges, a salvação dos nossos familiares. A nossa família está em jogo. Você ama os seus filhos, você ama a sua esposa, você ama o seu marido. Precisamos raciocinar sobre isso. A marca da besta é algo sério, é algo real. E o anticristo está para se manifestar. A palavra de Deus no livro de 1 João capítulo 2 já diz que ele opera no nosso meio, mas ele não pode se manifestar ainda. Sabe por que o anticristo não se manifestou ainda? Ele não apareceu, porque para quem não sabe, o anticristo, ele vai ser um líder mundial. Um governo que aparentemente vai satisfazer todos os desejos da humanidade. E as pessoas vão estar felizes, cantando e gostando daquele governo. Mas até ele aparecer, até a hora que você tiver que adorar a fera, a Satanás. Porque se você não adorar, você não vai ter como fazer nada. Ou adorará Satanás, a besta, ou terá a sua marca, ou você será exterminado. Você aceitar o nome da besta é estar dizendo a Deus a sua salvação. Mas eu te digo algo. No livro de 2 Tessalonicenses, no capítulo 2, diz por quê. O anticristo não apareceu, ele não se manifestou ainda. No capítulo 2, versículo 7, do livro de 2 aos Tessalonicenses. Vamos ler, irmãos. A dizer, capítulo 2, versículos, eu vou ler só o versículo 7, mas versículo 6 e 7 diz: e agora vós sabeis que o tempo tem, para que o seu próprio tempo seja manifestado. Está se referindo ao anticristo, porque já o ministério da injustiça opera somente a um que agora resiste até que do meio seja tirado. Há outras traduções que falam um pouco diferente, até mais claro, que diz que há um que retém o anticristo. Há um que retém o anticristo, por isso ele não se manifestou ainda. E quem é esse? Quem é esse que retém o anticristo? O Espírito Santo de Deus! O Espírito Santo de Deus! Sabe por que ele retém o anticristo? Por causa de você, igreja. Glória. Por causa de mim, igreja. Ai, glória a Deus. Aleluia. Enquanto a igreja do Senhor estiver aqui, enquanto a igreja do Senhor estiver aqui, glória. O Espírito Santo vai reter o anticristo. Glória. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia.
Espírito Santo retém o anticristo. Aleluia, Deus. É por isso que a igreja é tão preciosa. Você sabia que a igreja é preciosa demais? A igreja tem um valor imenso. Se as nações do mundo, se elas soubessem que o que retém aquele que fará todo mal à humanidade é a igreja do Senhor, eles iriam agradecer a igreja. É a igreja que retém, amados. Porque ela está aqui ainda. É por isso que nós estamos falando. Os sinais estão aí que Cristo vai arrebatar a sua igreja. E quando houver um arrebatamento, ele se manifestará. Ele se manifestará. E ai daqueles que ficarem. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Devemos dar glória. Devemos dar glória a esse Deus. Nós devemos dar graça a Ele. Por tudo que Ele tem feito conosco, amados. Por todo o livramento que Ele tem feito. Devemos ser gratos a Ele. Nós precisamos entender aquilo que Deus tem feito ao nosso favor, a favor da igreja dEle. É por isso que a nossa adoração, é por isso que o nosso modo de adorar a Deus, ele tem que ser com muita reverência. Nós temos que entender que Ele é o Senhor da nossa vida. Ele é o Senhor das nossas almas. Glória a Ele. Glória a Ele. Glória a Deus. Glória a Ele. Glória a Ele. Glória a Deus. E temos outra marca, amado. A outra marca, que é a marca do Espírito Santo de Deus. A marca do Espírito Santo. Vamos ler Efésios capítulo 4. Efésios capítulo 4. Versículo 30. E diz: e não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados para o dia da redenção. Oh, aleluia. Oh, aleluia. O dia da redenção, amados, é o dia do arrebatamento. O dia da redenção é o dia do arrebatamento, onde Cristo vai levantar a sua igreja. Oh, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Mas ela existe.
senhores. Quando ele ia comprar certas madeiras, ele levava um carimbo. E cada madeira que ele comprava, ele colocava. Mas o servo ia lá e falava: essa marca eu conheço. Aleluia. Essa marca é do meu Senhor. Glória a Deus. Essa madeira separa. Essa é do meu Senhor. Essa separa. Essa separa. Essa separa. No livro de Isaías, amados, o Senhor Jesus, ele é descrito como o servo de Jeová. E quando ele vem buscar a sua igreja, ele não vai separar por acaso ou por coincidência, ou ele vai errar e pegar qualquer um. Não, ele vai pegar aquele que tem a marca do Espírito Santo de Deus. Santo, Santo!
existia poder.